Olá pessoal, vou-vos mostrar aqui no mapa onde é que estamos e neste momento estamos aqui a passar entre a Córsega e a Sardenha no barco e vamos parar em Civitavecchia e vamos dormir a Tarquínia. Vou-vos mostrar aqui no mapa onde é que isso fica. Ora. Ok, então nós vimos aqui, neste momento estamos aqui a passar no meio destas duas ilhas, que é a Córcega em cima e a Sardenha em baixo. Vamos até Civitavecchia, fica mais ou menos aqui no meio, mesmo ao lado de Roma. Portanto, basicamente, estamos aqui, neste momento, vamos passar por aqui, vamos até aqui, vamos a Civitavecchia, mesmo ao lado de Roma, ok? E vamos percorrer apenas este caminho até aqui. Tarquínia, que é o sítio onde vamos dormir, são 22 km e demora cerca de 20 minutos. Ok? Portanto, até já! Então dormiste bem? Dormi, mais ou menos. Eu E acordando. ouvi bem barulhos. Não Exato. consegui dormir. Muitos barulhos. Mas pronto, Mas até agora vamos. são confortáveis as camas. Sim, e abana menos do que eu tinha pensado. Ah, é muitos Mas. barulhos. Ai, é muitos barulhos. Vamos tomar um almoço agora. São 7 e. Não, não. São Oito. 9 da manhã. 9 da manhã. São 9 da manhã. Portanto, já vamos ver também um bocadinho lá de cima do barco, da parte de fora, e já vos vamos mostrar. Já. Já. Vamos almoçar. O nosso almoço vai ser aqui uma lasanha e um panado. Acho que é um panado. Não sei se é de peixe ou de carne. E pronto, vamos almoçar aqui com esta vista. Não sei se conseguem ver por causa do sol, mas até já. Vamos agora colar aqui o nosso autocolantezinho de Itália, portanto, mais um país marcado. E até já. Então, amor, mais um país? Nesta viagem vamos ter dois novos países. Se eu conseguir destacar isto, se não conseguir, não temos. Então agora vamos pôr a botinha. Vamos pôr a bota se eu conseguir. Não está fácil. Ok. Conseguiste? Vamos pôr a botinha aqui nos nossos países. Não está torta, é mesmo assim.
Aí está. Perfeito. Olá, pessoal. Olá. Então, chegamos a Tarquínia, Itália. Fizemos a viagem em ferry, foi uma viagem tranquila, não é? Sim, hoje foi um dia com poucos quilómetros, fizemos apenas 22 quilómetros até aqui. Um dia calminho e estamos a dormir num quarto muito giro, para vos mostrar aqui o nosso quarto. Que é uma abadia, é dentro de uma abadia. Tem pormenores super engraçados, por exemplo, este quadro aqui é o nosso roupeiro, mas é um roupeiro com mensagens. E é um roupeiro, não é? Mas é um quadro onde podemos fazer, escrever uma mensagem, deixar uma mensagem. Aliás, aqui já estão várias mensagens de pessoas que passaram por aqui. Aqui fora é uma abadia mesmo, portanto isto é uma das laterais da abadia. E muito giro, nós já vos vamos fazer um vídeo de, fazemos um review da cozinha, do, etc. Um review do quarto. Do quarto. Da casa. Então vá. Até já. Até já, vamos. Agora vamos jantar. E depois vamos descansar para amanhã começar a nossa aventura na Itália. Pessoal, estamos em Itália. Vinhamos comer uma pizza.